Olá, um bom dia para você. Começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal desta segunda-feira de carnaval, dia 27 de fevereiro. Dias de festa e folia. O carnaval movimenta o Brasil e a situação é normal nos aeroportos de todo o país. Quem tem as informações para a gente, repórter Mara Kenup, ao vivo. Oi, Mara, bom dia para você. Bom dia para você também, Leandro. Bom dia a todos. É isso mesmo, Leandro. Para quem vai viajar, os principais aeroportos do país continuam funcionando normalmente. Bom, aqui em Brasília, apenas dois voos foram cancelados. Bom, e já para quem vai pegar a estrada, muita atenção nas condições das rodovias. A Polícia Rodoviária Federal, que iniciou a Operação Carnaval nas rodovias na última sexta-feira, dia 24, alerta para que os motoristas mantenham aí documentos e a manutenção dos veículos em dia. Também dá o alerta para que não usem, não tomem bebida alcoólica e peguem a estrada e também não façam ultrapassagens arriscadas. A operação da PRF vai até a meia-noite da quarta-feira de cinzas. Bom, e como tem muita gente aqui em Brasília, muita gente não viajou e aproveitou para passar essa manhã de segunda-feira de carnaval assim, ó, caminhando, correndo. O tempo está tranquilo, uma temperatura bem amena, bem fresca. O céu está encoberto, mas nada de chuva. As pessoas estão aproveitando essa manhã de segunda-feira de carnaval. Bom, e o presidente Michel Temer segue sem compromissos oficiais na agenda. Volto com você, Leandro. Tá ok, Mara. Obrigado pelas suas informações. Folião aproveitando também para colocar a saúde ali em dia. E olha, o carnaval é uma das festas populares mais esperadas do ano, mas tem que se cuidar na hora de se divertir. Um alerta especial para o folião: sexo seguro sempre. São 5 dias de muita diversão e música. Em muitas cidades do Brasil, as ruas ficam tomadas de foliões que se divertem ao som de trios elétricos e músicas regionais. Mesmo com o tempo fechado, esse bloco de rua aqui de Brasília ficou assim, lotado. Mas será que esse jovem sabe que além da diversão, é preciso responsabilidade para curtir a folia? Usar a camisinha, por exemplo, previne contra muitas doenças e ainda evita uma gravidez indesejada. Não só pela gravidez, mas sim pelas doenças transmissíveis. Tem que se prevenir, gente, porque AIDS mata. Eu acho isso aí. Carnaval, use camisinha! E é justamente pensando nas pessoas de 15 a 24 anos que o Ministério da Saúde lançou a campanha desse ano. No carnaval, use camisinha e viva essa grande festa. Os casos de HIV e AIDS de jovens dessa faixa etária cresceu 85% nos últimos 10 anos. No Brasil, 260 mil pessoas vivem com HIV e ainda não estão em tratamento. E outros 112 mil brasileiros têm o vírus e não sabem disso. A campanha é feita o ano todo, a distribuição de preservativos gratuitamente na nossa rede de saúde é feita o ano todo. No carnaval, 77 milhões de unidades de preservativos estão sendo distribuídas, mas é uma campanha permanente. Nesse carnaval, é importante usar camisinha, é importante se prevenir de recepção de doenças, de gravidez indesejada, porque nós queremos que vocês só tenham boas lembranças do carnaval. Isso aí, para aguentar tanta festa e correr atrás do trio é preciso estar bem alimentado e hidratado. Veja agora na matéria da Mara Kenup algumas dicas para o folião não descuidar da saúde. O endereço da folia é o bloco Baby Doll de nylon que arrasta milhares de foliões pela Avenida do Eixo Monumental de Brasília. Por aqui, a abre-alas da festa é a animação. Gente curtindo com a família, com os amigos e caindo na dança do bloco. Mas para aguentar dia e noite de folia é preciso ter energia. O importante é saber se alimentar de forma correta, para não ter problemas de saúde. Nossa equipe deu um giro no meio da folia para saber quem está mandando bem.
Mas antes, temos algumas dicas da nutricionista Michele de Oliveira sobre o que beber durante a festa. Beber bastante líquido, de preferência água, né, ou sucos. Encontramos alguns foliões se refrescando nesse quiosque de suco de frutas naturais de vários sabores. A gente tem aqui esses tipos de suco: o melancia e limão, coco com graviola, maracujá com manga, limão siciliano e amora. Tinha também muita gente tomando cerveja, refrigerante, mas a Tainá trouxe água de casa. Senão o pessoal também começa a passar mal, né? Desidratar, vai suar muito ali, muita multidão, então melhor estar sempre bem. A boa nutrição recomenda não comer alimentos gordurosos, pesados. Sempre na data do carnaval, as pessoas tendem a liberar mais alimentação, né? Isso acontece. Só que como são muitos dias e são dias intensos, para quem vai cair na folia, alguns cuidados são importantes. Então, dentre eles, fazer uma refeição saudável antes de sair de casa. Mas era só dar uma olhada para o lado e lá estava todo mundo na fila do hambúrguer. Kelly e Marcos, que vieram curtir o carnaval em família, disseram que se preocupam com a alimentação dos filhos, mas hoje está liberado. Durante a semana, em casa, a gente sempre regula a alimentação, né? Então, quando vem assim, para um lugar mais, né, solto, a gente libera um pouquinho e chega em casa, a gente regra. E olha, uma última informação: a partir da próxima quarta-feira, dia 1º de março, começa a funcionar a bandeira tarifária amarela, com um custo adicional de R$ 2,00 a cada 100 kWh consumidos, segundo informações da Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL. A mudança na bandeira tarifária se deu por conta dos reservatórios das hidrelétricas ficarem mais abaixo da expectativa e foi gerada mais energia pelas termoelétricas. Bom, nós ficamos por aqui, voltamos às 15h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na TV NBR, a TV do Governo Federal.